O Supremo Tribunal Federal manda soltar José Dirceu. Ex-ministro condenado a 30 anos na Lava Jato poderá aguardar em liberdade o julgamento de recursos. Manifestação de servidores municipais termina em tumulto no centro do Rio. Começam as inscrições para o ProUni. São 174 mil bolsas de estudos para universidades particulares. A Justiça dos Estados Unidos valida decreto do presidente Donald Trump que veta imigrantes de 7 países. Michel Temer diz ao vice-presidente Mike Pence que pode usar aviões da FAB para buscar crianças brasileiras separadas dos pais. A seleção brasileira vai enfrentar a Sérvia como o mesmo time que começou a partida contra a Costa Rica. Tite não esconde preocupação com o jogo aéreo do adversário. Tem a característica, sim, de bola aérea ofensiva. A Argentina vence a Nigéria, detona a previsão do gato Aquiles e vai para o mata-mata contra a França na próxima fase. Classificados, França e Dinamarca produzem o primeiro empate sem gols da Copa da Rússia. Bares fazem promoção e matam a sede da torcida em dia de jogo do Brasil. Quanto mais gol, melhor, né? Principalmente quando tem cerveja de graça. Está no ar o SBT Brasil, com Carlos Nascimento e Raquel Sherazade. Boa noite. Boa noite. Morreu hoje o técnico em telecomunicações que foi baleado na cabeça enquanto trabalhava numa rua de São Paulo. A polícia ainda não sabe o motivo do crime e uma das hipóteses é tentativa de assalto.